Sandrinho vai levantar a bola ali. É, dentro da grande área, levantou, cobrou bem o Sandrinho, passou por todo mundo, escurou, vai marcar, pediu pênalti, não deu, bateu, cravou! Olha o gol! Gol! Vai fazer o cruzamento, pode ser perigoso, penetrou na grande área, vai tirando ali, olha o Pinheiros tentando trabalhar, tentando mostrar que dá sim, juiz não marcou! Pode empatar o jogo, é o Fabrício ali, caminhou, bateu, colocou, goleiro tocou e entrou, é gol! Gol! Filho, alô, um abraço pro seu Abílio, de repente lá curtindo na Eleven o jogo, e fica sempre o coração no time que passou. Vai recuperando ali o Cabino, de botou no canto, gol! Os 10 escanteio, dessa vez cobrou curtinho, Bernardo levantou ali, falhou, bateu, tocou no ângulo, entrou! Que golaço! Gol! Yeah!